Véi, não tem jeito, né, mano? A garagem, ela vai ficando bagunçada conforme a gente vai vivendo, né? É inevitável. Mas enfim, antes de arrumar tudo, eu acho bom a gente cuidar das nossas necessidades básicas, né? Vou começar pelo banho. Eu sei que a sede tá no máximo, que tá vermelha, mas, mano, o banhozinho é mais importante, né? Não tenho o que falar. Esse mosquito zumbindo no meu ouvido enche meu saco de um jeito, mano. Eu tô quase pra instalar um mod pra tirar esse mosquito, velho. Tô querendo jogar no modo hardcorezão aí, né? Com mosquito zumbindo, usando o spray, mas não dá, velho. O bicho. Tem hora que, velho, você tá na rua e não tem o que fazer, tá ligado? Mas enfim, banhozinho tomado, aproveitar pra beber água aqui mesmo, né? É isso. Sedezinha matada. Vamos comer alguma parada aqui. Nossa, tá acabando nossa comida, hein, velho. Ai, ai, ai. E, mano, bora usar um mosquitinho spray aqui que tá no Satsuma, né? Mosquitinho spray que eu encontrei na estrada aí e tá sendo a minha salvação, né, velho? Enquanto eu não faço as compras. Porque os que tem aqui em casa tudo acabou. Ó, esse aqui mesmo, não sei nem o que é que ele tá fazendo aqui. Deixa eu já jogar no lixo aqui e acender esse fogo. A ver se queima esses itens, né? Não tá queimando esses trem, mano? Com medo de morrer queimado, hein? É, meu filho. E a parada é a seguinte, cara. Aconteceu um acidente grave aí no episódio passado. Quem viu, viu. Quem não viu, recomendo que pause esse vídeo e vá assistir, mano. Foi até engraçado o jeito que eu bati esse carro, né? Foi barbeiragem não, mano. Foi loucura mesmo, né? Foi um negócio assim que, velho, só você vê, não tem nem como explicar, enfim. E se liga, dá pra ver nitidamente aqui que a roda traseira, ela tá rebaixada, né, mano? A princípio eu achava que era porque a suspensão do carro tinha ido de vala, né, mano? Tinha entortado, como sempre acontece, né? Geralmente aí em batidas. Mas não, mano. O que aconteceu aqui é que desse lado de cá, olha só, deixa eu até enfiar a cabeça aqui pra mostrar. Tá sem a mola, mano. Pois é, e na hora, com pressa, com raiva, eu esqueci, né, cara, que o carro tem mola e vim sem mola mesmo. Pois é, chora boy. E bom, o rolê que nós vamos dar hoje, inicial, é o rolê para procurar essa tal dessa mola, velho. O sol já tá se pondo, mas ainda tenho algumas horas, né? São 6 horas da tarde, aqui escurece, sei lá para as 10. Vamos fazer o seguinte então, mano, entrar no nosso Peugeoseiras aqui. Não, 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 não. Na verdade, entrar na nossa vanzinha aqui, né, velho? A braba. Vamos com ela, mano, que hoje eu não quero dirigir carro automático não, velho, na moral. É, eu não quero dirigir carro automático, mano, sabe por quê? Ih, carai, ó como é que a gente tá de combustível. Nossa senhora, peraí. É, galão de diesel, vou precisar de você, cara. Deixa eu te abastecer aqui, vanzinha. É, vai abastecer com o motor ligado mesmo. Eu espero que dê pra abastecer, né? Que ela não consuma o combustível enquanto eu tô abastecendo. Acho difícil isso daí, né, cara? Não é um Opala, não, pô. É só uma vanzinha, 4 cilindros, simples. Pode crer. Deu pra encher bastante aí, né? Vai dar pra dar esse rolê ainda, vai sobrar. Deixa eu guardar aqui o meu galão. É, muito bem guardado, é isso aí. Bom, e o motivo pelo qual eu quero dirigir um carro manual hoje é esse, moleque. Dá só uma olhada aqui pra baixo. É isso aí. Nova novidade do verão aí, né, cara? Câmera dos pedais. É, a Manuzinha não tá mais fazendo live, aí eu roubei a webcam dela, né, amor? Na verdade, ela me deu, galera. Roubei a webcam, né? Roubei, peguei emprestado a webcam, né? Pô, negócio de falar roubei, tô jogando muito Thief Simulator 2, hein, velho? Ô, vocês tinham que ver essa série, mano. Tô ligado que vocês estão vendo só mais Samekai e não estão vendo a série do Thief Simulator. Tá legal, hein? Propaganda feita, deixa eu ligar o farol aqui. Vamos lá. Bom, peguei o ring light dela e a webcam e coloquei câmera dos pedais. Muita gente já me pediu, tá ligado? É, pra botar essa câmera dos pedais. Eu não tinha colocado ainda por falta da terceira webcam mesmo. É, eu já tive câmera dos pedais no passado, bem no comecinho do canal. Era a câmera do volante e a dos pedais. É, eu usava uma câmerazinha da Sony antigaça, tá ligado? Pra botar nos pedais e usava a GoProzinha pra botar no volante. Agora é um pouco diferente, são três webcams, né, velho? Iguais, gêmeas. Cara, eu acho que ficou legal, né, mano? Deixa aí nos comentários o que vocês acham dessa câmerazinha dos pedais. É, eu acho que, velho, faltava, tá ligado? É bom que vocês conseguem ver certinho, tipo, se eu tô pisando tudo, se eu tô pisando pouco, se eu tô freando, se eu tô apertando a embreagem, se eu tô com o pé dormindo em cima da embreagem, né? Coisa que eu não faço, porque eu não quero gastar a embreagem. Aqui no simulador não faz diferença, né? Porque, pô, dá pra ficar com o pé de boa em cima sem apertar, né? Mas na vida real, tá ligado? Só de você tá com o pé encostado, principalmente se a embreagem for a cabo, né? Você já vai tá, tipo, tensionando o cabo um pouco e aí você acaba reduzindo um pouco a vida útil da sua embreagem. Olha aí, vamos frear aqui. Mandando os ponta-taco, né? É isso aí. E vocês devem ter reparado que de vanzinho eu estou falando com o pé embaixo, né, mano? A bichinha é xoxa, ela não tem por que ficar andando com meio pé. Não faz nem sentido. Tá, beleza, e chegamos aqui na rodovia, né, cara? Vamos fazer o seguinte: pegar a direita aqui, que é o caminho mais curto até lá. Só uma olhadinha aqui, ver se tá vindo ninguém. Tá não, tá suave. E, mano,
Eu sei que foi depois de uma montanhazinha, tá ligado? Depois de uma elevação. Então, vamos acelerar aqui, vamos sentir dessa elevação. Assim que eu chegar lá, aí eu começo a procurar essa mola aí, velho. Tomara que eu ache, cara. Porque vocês estão ligados que quando bate o carro, quando acontece um incidente assim, né? As peças voam longe, né? Então, tomara que eu encontre. Pelo menos ela é vermelha, né? Então é bem fácil de localizar na grama verde. Se tiver de dia, a gente não vai ter problema. Deixa eu ver que horas são agora. É, tá dando aí, olha aí, 6, 7, 8. Tá dando 8 horas aí, né? São 7h40. 7h52. É isso. Eita caramba, volta pra pista, cara. É, eu tô ciente que até as 9 a gente tem a luz do sol ainda a nosso favor. Oh, meu Deus do céu, hein? É, só que a chuva veio pra atrapalhar, né? A gente tem a luz do sol, mas agora a gente tem a nuvem tampando ela. Meu Deus, deixa eu ligar o limpador aqui, né? Pra poder melhorar a nossa visão um pouco. Quem falou que ia ser fácil esse rolê, né? Não tem como ser fácil. Nossa, eu tô andando aqui sem cinto, né, mano? Pedindo pra morrer. Mas o importante é, em algum momento, lembrar de botar o cinto, né, cara? Que perigo, hein, mano? Será que eu ultrapasso o busão? Assim, acho melhor não. Eu tô chegando no local já, né? Não é bom esperar. Até porque eu não tô vendo quase nada, né? E, mano, eu acho que o local é esse aqui, hein? Ou não? Não. Vamos mais pra frente. Não tinha tantas árvores assim em volta. Desligar o limpador aqui que a chuva já passou. Tá, e o local... Pera aí. Eu vi a mola ou eu tô ficando doido? Mano, se eu vi a mola é muita cagada, viu? Eu acho que eu passei em cima dela. Deixa eu dar uma resinha aqui pra gente ver, né? Se é isso mesmo. Opa! Mano, que sorte, hein, velho? Olha, apesar de ter chovido, mano, a chuva parou exatamente no momento certo e a gente encontrou a mola muito fácil, velho. Olha isso, que maravilha, mano. Oh, vou botar na van aqui, cara, e já vamos pra casa. Tentar chegar em casa aí antes de escurecer mesmo. Nossa, mas pera aí. Não é muito bom colocar essa mola aqui atrás, né, mano? A gente pode acabar perdendo ela de alguma forma. Deixa eu colocar ela pelo menos em um lugar aqui que talvez eu possa ver se olhar pra baixo. Beleza. Vamos que vamos então, partiu. Vou abrir o vidro aqui, mano, que eu quero ver se tá vindo carro, tá ligado? Tá não. Nem de lá, nem de cá. Pode crer. Fecha vidro. Vambora. Ah, olha só. Começou a chover de novo. Ai, meu Deus do céu. Volta pra pista aí, doidão. Perdendo atenção, ligando o limpador aí. Invadindo a contramão. Não dá, pô. Eu coloquei o cinto dessa vez? Coloquei. Tá de boa. A mola tá na minha visão aqui. Vou deixar até olhando pra baixo, porque eu não quero tirar o olho dessa mola, mano. Parece que só tá chovendo naquele trecho ali pra trás, tá ligado? Passou dali de boas. Sem chuva. Pode crer, mano. E chegamos, né? Chegamos com a última peça que faltava. Vou parar a vanzinha atrás do Peugeot mesmo. Tô com preguiça de botar ela lá na frente. Molinha, então. Pera aí. Vem comigo. Que horas que a gente conseguiu chegar em casa? É, conseguimos chegar aí antes das 9, né? Tipo, são 8h40. É isso. Quem me liga, uma hora dessa... Ah, te lascar com propaganda de revista. Eu fico puto, mano, com essas propagandas de revista, velho. Na moral, mano. Bora pôr essa mola aí então, né? Pra facilitar a nossa vida. Vamos tirar a roda. E aí, que essa roda tá difícil de sair, hein? Saiu só a calota. Deixa eu subir mais um macaco. Ah, agora deu bom. Não tinha subido o suficiente. Deixa eu ver. E vai dar pra colocar a mola sem tirar o amortecedor? Não, né, mano? Assim como na vida real, eu vou ter que soltar o amortecedor pra colocar a mola no lugar. Aqui embaixo são dois parafusinhos pequenos, né? E lá em cima é um maiorzão. Acho que é essa a chave aqui, deixa eu ver. Putz, tá meio difícil aqui porque meio que amassou um pouco o carro, né? É, a chave é bem maior do que eu me recordava. Pode crer. Tirei o amortecedor, daí eu posso colocar a mola. Beleza. E agora, amortecedor de volta no lugar. Parafusei em cima já, vamos parafusar aqui embaixo. Tranquilo. Rodinha de volta, calota e tá pronto. Olha só, Satsuma com a suspensão íntegra de novo, né, cara? Que bom, mano. Fico feliz em saber que eu não vou precisar gastar. Aparentemente tá alinhado, não sei. Tem que andar pra ter certeza, né? É, ele só tá um pouco amassado, né, mano? Mas com todos esses 6 anos jogando mais Summer Car, eu consegui aprender alguma coisa, né? Eu aprendi a ser um lanterneiro. E então... Eita, poxa. Calma aí que eu bati errado. E então... Toma. Que isso, hein, moleque?
Pega a visão. Desamassei ali atrás. Desamassei aqui na frente. Beleza, ó. Essa porta aqui também, ó, tá ruim. Vou batendo aqui, ó, pra deixar ela zero. Rapaz, tá ficando bom o negócio aqui, hein. Tem aqui no teto também, né, ó. Dali. Não pode quebrar o vidro, né, mano. Tem que bater no cantinho aqui, de boas. Deixa eu ver, aqui nessa área aqui também costuma amassar um pouco. Deixa eu ver aqui desse lado. Tudo certo. E esse para-choque aqui, hein. Será que eu consigo desamassar ele fora do carro? Consigo, por que não? Pai, aqui é lanterneiro, velho. Tá tirando. Vamos colocar no carro aqui pra ficar bonitinho, né? Chave do para-choque é a 9? Será que é a 9 mesmo? Não é a 9 não, mano. Então é a 8. É a 8, me confundi. Pode crer. E eu diria que o Satsuma está pronto de novo, né, cara? Bonitão aí, formoso. Mas não tão formoso quanto eu quero deixar ele. Pois é, cara. Eu acho que o Satsuma tá merecendo um tapinha na suspensão, né, mano? Só pra aquela baixadinha, sabe? Pra ficar bacana. Vambora fazer esse trampo aí, fi. Partiu. Bom, aí terminei de rebaixar o Satsuma aqui, cara. Cortei uns dois elos aí de cada mola. Vamos ver como é que ficou. É, olha. Melhorou, né, mano? Melhorou. Também não somos choraboy, né? A gente, o carro é turbo. A gente gosta de andar como? No 12, bagaçando. Então, não é bom rebaixar tanto, né? Tá ótimo essa altura aí. Mas aí, agora tem que ter um rolê, né, velho? Só que como já tá de noite e chovendo, eu vou deixar esse rolê pra amanhã. Deixa eu entrar aqui, fazer minhas paradinhas, né? Tomar um banho. Ih, banho não precisa tomar agora, não. Mas comer a última comida da geladeira. Tomar uma água. Tô me estressado, mas eu não vou utilizar uma maneira cancerígena pra desestressar dessa vez, porque a gente precisa ir no mercado, né, cara? Fazer as compras. Então eu vou dormir. É isso. Vou só dormir. Já estamos num horário bom aí pra dormir. Meia-noite. Quase meia-noite, né? Falta 15 minutos pra meia-noite. E aí, ó. Acordamos. Nossa senhora. 4 da manhã. É um bom horário pra dar uma salvada mesmo. Aí passa mais 2 horas. Aí, beleza? Tá de dia já, amanheceu. É, será que eu tenho ingrediente ainda pra poder fazer Kyuju, mano? Era bom deixar já fazendo, né? Borbulhando. Deixa eu ver aqui. É, nada. Aqui também não tem nada. Talvez alguma sacolinha jogada pelo chão aí, da garagem, sei lá. Também nada, mano. É, presente do Papai Noel, será que tem aqui dentro? Não. Tava precisando era de uma grana, né, velho? Pô, quebrado, 329. Como é que eu vou fazer as compras? Tem que caçar um serviço pra mim, mas de novo. Gastei tudo no carro. É foda essa vida de Gearhead, né, cara? Gasta tudo no carro. Mas é a vida. Fazer o quê? Uai, e esse trem aqui não tá estragado não, velho? Olha só. Colocar na geladeira aqui, né? A geladeira tá vazia. Tem mais alguma coisa aqui? Não. Aqui. Acho que esses macarrão não estragam. Mas a pizza eu acho que estraga, hein? Tá de boa aqui ainda, fi. É, a batatinha é padrão, né? Não estraga nunca. Então deixa eu colocar ela no carro aqui, né? E o que eu precisava também era de uma caixa de cerveja. É isso aí. Só tem 3, mas é o que tá tendo pra nós. Ô, velho, o mosquito tá aqui voando de novo. Calma aí, deixa eu tomar um banho de sair, né, velho? O único zumbido que eu quero escutar é o da turbina agora. Desse rolê. Pode crer, banhozinho tomado. Deixar essa geladeira aqui, né? Não adianta nada. Mosquito. Ferrou, mano. Agora ferrou, velho. Mas é isso. Vamos pra cidade, que daqui a pouco dá 10 horas aí. Eu compro um lá no mercado só pra não ficar o mosquito zumbindo, né? Vamos nessa. Ah. Deixa eu só... Pera aí. Dá uma olhada na água, né, velho? Tá ligado, né? Olha aí. Cara, essa água tá baixando muito rápido, velho. O motor todo novo fica consumindo água desse jeito. Não dá pra entender. Será que não tem nenhum vazamento não, velho, nesse motor? Calma aí. Deixa eu ligar primeiro, né? Tô ligado, se deixar um parafusozinho frouxo ali e começa, né? A pingadeira. Aparentemente tudo apertado, tudo certo. Ó, deixa eu dar um confere geral. Aqui tá apertado. Aqui não tem parafuso. É, tem base não, mano. Pera aí. Dá pra pintar as paradas da turbina com ela instalada não. Deixa aí, então. Vamos pra cidade, então. Partiu? Ei, mosquitinho, moleque. Puta grila, mano. Vambora. Pega a visão. O bagulho enche a turbina até andando de ref. Nossa senhora. Cansou. É que é o Satsuma, mano. Você tem que soltar só um pouquinho a embreagem, ó. Tipo, muito pouco. Ó, vocês viram? Eu mal mexi o pé da embreagem e o carro já morreu, ó. Viu só?
Ainda mais com mod turbo, né? Aí a embreagem fica tipo de cerâmica, né, velho? Na verdade ela vira um botão, né, velho? Nem tem mais controle de embreagem no carro com a turbina instalada. É cabuloso. Agora, diferentemente da vanzinha, né, cara? O Satsuma é só o pé encostado aqui na terra, né? Tem como pisar. E se pisar, ele distraciona, né? Turbão. Deve ter aí mais de 200 cavalos. Você tá doido. Tem que andar só com um pezinho de moça mesmo. Mas aí, mano, chega na rodovia, já sabe como é que é, né, velho? Aquela olhadinha pros dois lados, entrou. Deixa eu travar o mouse aqui pra ele não ficar doido. Bora. Segunda e terceira, só fritação. Quarta marcha, a gente dá aquela chamada na curva, né, mano? Cara, eu vou te falar, a suspensão do carro tá boa, hein? Tá durinha, mano. Deixa eu olhar um pouquinho pro lado aqui, que eu tô meio curto. Aí. Quinta marcha, dando tudo que dá. Cortando o giro. É isso. Vamos forçar muito no top speed, não? Porque eu acho que essas forçadas é que faz baixar a água, né? Mano, eu tenho que instalar urgentemente no Satsuma uma relação alongada, tá ligado? Um diferencialzinho mais alongado nele, velho. Pegar um top speedzinho melhor, né? Ele tá zerando top speed muito fácil, né? Olha só. Mal pisou de quinta aqui. Tá com força de sobra, né? O bicho já cola a ponteira no zero ali. Sei nem que velocidade que eu tô. Deve estar mais de 200, né? E acaba o câmbio, né, velho? Nossa, tive a impressão de ter visto os polícia agora, mas... Alarme falso. Eita, poxa. Ah, eu vi os polícia aqui, sim. Cara, todo dia é essa palhaçada, né, velho? Opa. É... Só um segundo, policial. Aí. É, eu esqueci a carteira em casa. Deixa eu ir buscar lá. Que coisa, né? Mano, nossos rolês estão ficando sempre mais longos por causa desses policiais, hein, velho? Os bichos não dão um sossego, velho. É todo dia, cara. Não é possível, mano. Eu devia ter ido pelo rolê da cidade ali mesmo, tá ligado? O rolê da cidade ali já sabia que não ia ter polícia, né, mano? Verdade, quer saber de uma parada, mano? Era assim que era pra ter sido o cavalo de pau na frente da polícia. Ah, mas vamos parar de fritar pneu aí, né? Porque, mano, tá doendo no coração, né? Eu não tenho dinheiro pra comprar pneu novo. Então não tem por que ficar gastando desse jeito, né? Vamos fazer o seguinte aqui. Vamos entrar aqui, ó, na estrada de terra. Que eu quero ver como é que vai se comportar essa nova altura aí, né? O bicho tá mais baixo. Eita, caramba. E bom, aparentemente não tá pegando nada, né, velho? Tá filé a alturinha aí, velho. Gostei. Deu um visual bacana pro carro, deu um charme. E ao mesmo tempo, velho, o carro ficou filé. Eu arrisco até dizer que dá pra fazer o rally, tá ligado? Com essa suspensão. É claro. Sem exagerar nos pulos, né? Ó, nos pulos ele ficou meio duro. Olha isso. Vou pegar uma velocidade maior aqui. A gente não tá com pneu de rally, mas dá pra arriscar um pouquinho, né, ó. Ah, poxa. Mano, não tá pegando nada, velho. Que isso? Caraca, que top, velho. Ficou muito bom o carro. Você tá doido. Ó. Mano, liso, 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 liso. Mano, melhoramos o carro, tá ligado? Caraca, velho, que top, velho. É que na verdade mesmo, eu falei que eu cortei dois elos da mola, né? Mas eu não fiz isso. Vocês sabem que não tem como fazer isso no My Summer Car, né? O que eu fiz foi mover a roda pra cima. Então, na prática mesmo, na verdade eu não cortei a mola. Eu encurtei o amortecedor, né? Tipo, eu deixei o carro, como eu posso dizer, com a roda mais pra cima, literalmente, usando a mesma mola. Então... Essa mola tá mais comprimida, velho. Isso quer dizer que ela ficou mais dura. Então... É, o carro ficou melhor, velho. Ficou duro. A suspensão dele ficou dura. Olha só. Ele tá perfeito. Que isso, velho. Eu tô de cara, mano. Tô muito bom. Opa, deu a primeira pegada. Deu a segunda pegada, mas também... Sai da pista, né? Muito bom. Opa! Agora vai dar a terceira e quarta pegada. Segura!
Que susto, mano. Doido do carro verde sempre apavorando a gente no rolê, né, velho? É complicado. Freou, freou, freou. Virou. Eita, mas que tá escorregando. Meu Deus, não presta pra andar na terra, não, mano. Na moral. E olha só como ele tá, tipo, meio quicando na cidade, ó. Ficou bem durinho mesmo, mano. Ficou legal o carro. Botei fé. Desligar o brabo aqui, né? Porque ainda não deu 10 horas, né, mano? É 9 e pouco aí. Daqui a pouco abre. E pega a visão do menino aí, velho. Ficou bonito, ficou da hora. Queria pedir pra vocês deixar uma nota aí de 0 a 10, né? Pra essa altura do Satsuma. Assim, pra mim, tá perfeito, né, cara? Ele não tá, tipo, encontrado aqui com a roda, tá ligado? Na frente, porque a frente é mais alta e tal. Mas na traseira ficou bem bacana. Deve ter ficado, sei lá, cara. Eu diria que com os dois dedos. É, tá numa alturinha legal, tá numa alturinha boas. Pro meu uso, assim, eu acho que tá perfeito, tá ligado? Tipo, rolezinho, botando velocidade na BR e até fazendo um rallyzinho, né? Lembrando que quando vai fazer rally, coloca pneu de rally, então o carro já fica mais alto por causa disso. Depois vou fazer um rally com ele turbão, hein, velho? Tô precisando de ganhar uma grana aí também. Eu espero não bater o carro, né, pra não dar prejuízo. Minha sorte foi que nessa batida não deu nenhum prejuízo, só deu lucro, né? O carro tá zeradão, parece que ficou, foi mais forte. Qual foi? E bom, vou esperar o tema abrir aqui, né, cara? E esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por ter deixado o seu like. Se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo e... É nóis, valeu, falou e fui. Vejo você no próximo vídeo.